Existe uma categoria de fake news que é bem sofisticada. Quando você vai na internet ver o que alguns médicos falam sobre o leite, você vai entender o que eu estou dizendo. Eles dão umas palestras longas e descem o pau no leite como se o leite fosse um alimento venenoso. Quando eu assisto um vídeo desse, além das questões técnicas, eu me lembro de Aristóteles. Sim, Aristóteles, o famoso filósofo grego da antiguidade. Porque foi ele que desenvolveu a lógica aristotélica. Não tem lógica dizer que o leite é um alimento do mal. Porque se fosse, ele não faria parte da civilização humana. Os europeus bebem muito leite, eles são altamente saudáveis. Na Índia se bebe muito leite e os indianos não têm nada de saúde complicada. Nós precisamos separar o que é fake, o que é interesse comercial de vender produto também, do que é realidade. Sim, existem pessoas que têm intolerância à lactose, tem mesmo. Existem crianças que apresentam reações alérgicas às proteínas do leite, à caseína, por exemplo. 2,2% das crianças no Brasil apresentam esse tipo de alergia. E aí o que faz? Toma leite da cabra, resolveu o problema. Ah, e os que têm intolerância? Você vai lá no supermercado, tá lá, leite sem lactose. Na verdade, é um leite que foi incluído dentro da sua composição a lactase. Quando você toma a lactase, que é uma enzima, faz a digestão da lactose. Acabou o problema da intolerância. Pior ainda é ver uns falsos ecologistas dizendo que nós temos que parar de beber leite porque nós estamos tirando o leite dos bezerros. Meu Deus do céu, uma vaca hoje em dia, melhorada geneticamente, há milhares de anos, ela produz 25, 30, 40 litros de leite por dia. Como é que um bezerro vai tomar tudo isso de leite? Nesse caso, quando os veganos dizem que você tem que parar de beber leite com dó do bezerro, sabe o que eu digo? Nem Aristóteles resolve.